pessoal, aqui é o Dr. Reclama. E aí, estão nervosinhos? Estão? Estão peidorreirinhos? Estou aqui em Freezer Alegre. Hoje não tá tão frio, mas durante a semana tá um pouco friozinho, né? Estou aqui com Miadores Light. Olha aqui que delícia, né? Chegou de um cliente aqui para fazer uma manutenção na placa. E gostaria de dizer algumas coisas para vocês sobre o que eu achei desse aparelho, tá? Vai ter gente hoje, vai ter gente peidorreirinha, vai ter gente prechecudinha, né? Mas eu tenho que falar algumas coisas que eu achei sobre esse aparelho que, tipo, em termos de usabilidade me deixaram bem chocados, tá? O que que eu quero dizer desse aparelho? Galera, ele é a gente sabe que não é um aparelho novo, é óbvio, tá? Ele tem processador Snapdragon 625, né? MSM 8953, tá? E a arquitetura do núcleo é um ARM Cortex A53, né? Fabricado a 14 nanômetros, já em estrutura 64 bits, com 8 núcleos girando de 652 a 2016 MHz. E uma bateria de 4.000 mAh. Cara, algumas coisas eu vi nesse aparelho e eu quero contar pra vocês hoje, tá? Velho, qualidade de recepção e transmissão do sinal Wi-Fi. Meu, quando você vai postar um vídeo pro YouTube, velho, ele demora, tá? Então, numa nota de 1 a 3, né? Tipo, de 100 a 0, eu daria uma nota 50 para esse receptor e transmissor Wi-Fi, tá? O envio de dados dele é meio demorado. Senti que é uma qualidade meia duvidosa o receptor Wi-Fi desse aparelho, tá? Outra coisa que eu gostaria de salientar para vocês, a tela dele, ela dá uma certa demora de resposta. Você tem que fazer um pouquinho mais de força no tocar nas coisas, tá? É uma tela bruta, você tem que fazer força, né? A capacitância dessa tela, não sei se pelo tipo de proteção, pelo tipo de tela, observa-se que ela é um pouco afetada. Significa o quê? Que você não tem uma sensibilidade, tá? Tem vezes que você tem que fazer duas vezes o mesmo gesto, né? O mesmo, clicar duas vezes no mesmo ícone. O processador, apesar de ser o mesmo do Moto Z Play 2, ele tem a mesma pontuação do Moto Z Play 2, que basicamente é o mesmo hardware, mas ele é arrastado, cara. Eu achei o aparelho com vários travamentos, achei o aparelho arrastado, muito arrastado. Depois vamos falar das câmeras, tá? As câmeras desse aparelho basicamente são ruins. Eu não gostei das câmeras dele, captação de ruído, o foco, tá? Não gostei da câmera mesmo, nenhuma das duas, nem a frontal, nem a traseira, eu não gostei. A captação é muito baixa mesmo, tá? O som dos alto-falantes, ele é mediano, chega a ser equilibrado, mas não é alguma coisa que te surpreenda, tá? É um som meio caixinha de abelha. A qualidade da tela, uma nota de 1 a 10, eu daria um 7 para ela, tá? Razoável, pelas condições, pela proposta do aparelho. Depois eu gostaria de dizer algumas coisas que eu vi, que eu achei que esse aparelho pecou, tá? Detalhe, que eu sempre falo, olha aqui, ó, o vidro saltado. Tá? Isso aqui que é um chão, quebrou mesmo, tendo capinha, sempre ferra o vidrinho. A gente sabe disso, quem faz manutenção sabe disso. Detalhe, a bateria não sai, a gente já sabe. Conector, tá? Conector micro USB, tá? Que já é antigo, apesar do aparelho não ser novo, mas aí vocês vão dizer assim, doutor, por que o senhor está fazendo um vídeo desse aparelho? Porque é o que pintou, né, velho? Se você não está gostando dos aparelhos que eu estou pegando, não tem problema, vou te mandar um endereço, você manda sua top de linha para mim, tá bom? Você aí que acha que eu vou ali no banheiro e cago o aparelho, não tem problema, vou te dar meu endereço, você manda os aparelhos top para mim, eu vou fazer as melhores análises do mundo, mas no momento eu estou fazendo com os meus recursos, com o que aparece para mim arrumar, tá bom? Beleza? Depois, galera,
Eu achei o som, quando você tá ligando, né, tem um alto-falantezinho aqui, eu achei o som baixo. Não sei se é impressão minha, que eu sou meio surdo. Beleza. Vamos para outros pormenores, tá? Vamos para outros pormenores. Cara, usabilidade. O aparelho, além de ter uma user interface que me pareceu ser arrastada e travada, tá? Quando você vira a tela de lado, ele é um aparelho comprido, essas telas compridas, né? E que você sente alguma dificuldade no usar pelo fato dele ser um pouco fino. Eu não gosto de aparelho com esse tipo de tela assim, tá? Outra coisa que eu queria perguntar, é porque eu sou o tipo do maluco que presta atenção nos detalhes. Qual a moral de você ter uma tela comprida, que ocupa menos área, a gente sabe, se você não usar esse canto aqui? Esse canto aqui fica um ponto em branco aqui, que é só para cair, quebrar e trincar a tela, né? Isso aqui é vidro, tá? Tem um LED aqui embaixo, que eu não entendi a moral do LED. Por que que botaram ali embaixo? Parece que tipo, pô, e agora? Faltou o LED. Ah, bota lá embaixo então. Cara, a tal tendência, né, falando no imbundez, é aquilo que sempre te ferra e sempre te imbunda. Olha a tendência, olha aqui, olha a tendência, olha o design, tá vendo? Esse espaço aqui, embaixo, serve pra quê? Pra que serve esse espaço aqui? É pra você descansar o dedo? Não, porque você paga por uma tela e eles te dão menos tela, é isso? Deu pra entender? Qual a moral desse espaço aqui embaixo, a não ser aquele LED ridículo que fica ali no canto, que pisca de vez em quando? Podia ter ficado aqui em cima, podia nem ter vindo. Qual a moral desse espaço aqui embaixo ridículo, né? O aparelho, na minha concepção, ele tem uma pegada ruim, porque quando o aparelho é fino, você acaba fechando a mão, então você perde sensibilidade. Ergonomicamente fica mais fácil deixar o aparelho cair. A usabilidade do aparelho num jogo ou vendo um vídeo na cama é muito ruim, porque a tela é estreita, então fica ruim de você fazer dar uma mexida. Eu prefiro os com tela um pouquinho mais, uma pegada mais larga. É uma questão de opinião. Ele tem saída P2, tá? Mas assim, o que eu diria, qual a minha análise desse aparelho, tá? A bateria é 4.000 mAh, ele tem 4 GB de espaço interno e 64 de ROM, né? Então, razoavelmente, ele tem o mesmo hardware do Moto C Play 2, mas eu achei ele inferior. Achei ele inferior em câmeras, né? A bateria é razoável, não é? Não dá pra dizer, nossa, como essa bateria dura o dia inteiro. Quando você bota pra converter um vídeo, você precisa de processamento, realmente aí não tem aparelho, tá? Mas é óbvio que a gente sabe o que esperar de um Snap 625, né? Mas, cara, o que que eu posso te dizer? Eu posso te dizer que esse Mi A2 Lite, eu não sei porquê, toda vez que eu ouço Lite, né? Me dá aquele medo, porque quando vem light é porcaria. E esse aparelho aqui, ele é uma legítima porcaria enrustida, tá? Tem vezes que você tem que clicar duas vezes, parece que a tela não sente o teu toque, tá? Ele dá uns lag, dá uns atrasos, então te confunde muito se é o problema no toque ou se é lag do aparelho, da user interface ser lenta, tá? Então, o desempenho desse aparelho eu achei medíocre, apesar dele ter um hardwarezinho, né, que hoje a gente sabe que é antigo, mas eu achei medíocre, nada que me surpreendesse. Achei que esse aparelho aqui, com essa pegada aqui, que é fininho, né, o fato da bateria não sair, ele tem um calombão aqui, ó, que deixa o aparelho mais feio, mais com cara de porta sabonete, né, mas é apenas a minha opinião. Então, eu tinha que fazer essa análise porque provavelmente as pessoas vão gostar de saber que esse aparelho aqui, ele tem um Wi-Fi razoável. Quando você vai enviar um vídeo, você vê que realmente ele é demorado, é um Wi-Fi de qualidade razoável. O alcance é até bom, mas a qualidade de envio de downloads dele não é o bicho. Então o almoço grátis nesse aparelho realmente fica bem visível quando você observa que a tela, apesar de parecer ser bem mais resistente que os Xiaomi em média, esse tipo de tela aqui, ele peca em sensibilidade, tá? A qualidade é razoável da tela,
Mas as câmeras são podres, o microfone é podre, os alto-falantes são umas bagaça. Então, realmente, né, e até no falar, o som dele é um pouco baixo, tá? Não é alto, aquele alto claríssimo, e sim um pouco baixo o som que sai desse alto-falantezinho daqui. Então, apenas a minha opinião. Qual vantagem que eu veria de um aparelho desse? Hardware potente? Não tem. Bateria potente? Mais ou menos, tá? Não é uma Brastemp. Pegada, eu acho ele escorregadio, fino, e a tela com aproveitamento que você não sabe quem foi que projetou essa idiotice sobrando espaço aqui embaixo com um LED idiota que pisca no canto ali, tá? Então, aqui o vidro saltado, né? Essa carcaça em plástico aqui que é só para arranhar, né? A gente sabe que os Xiaomi não tem escudo de radiação, esse aqui eu abri e vi, não tem escudo de radiação nenhum. Então, quer dizer, vale o custo-benefício? Tá em você saber se vale o custo-benefício. Eu, particularmente, o preço desse aparelho aqui no Mercado Livre tá na faixa de R$990. Eu não compraria esse aparelho aqui por R$990. Sinto muito, mas eu vou dizer que é um aparelho de no máximo 600 pila. Tá? Óbvio que na GearBest você vai pagar mais barato, mas vai pagar taxa, vai esperar. E sem garantia nenhuma, como também no Mercado Livre, né? Mas a verdade tem que ser dita, tá? O que eu achei desse aparelho, cara, poderia ter câmeras um pouco melhor, tá? Poderia ter um som melhor. Poderia ter uma tela que aproveitasse mais o espaço, não tivesse essa idiotice aqui de espaço totalmente inútil aqui na tela. Poderia ter um carregador tipo C. São coisas que poderiam já ter sido feitas nesse aparelho aqui. Poderia ter um Wi-Fi que tivesse uma taxa de upload mais alta. É apenas a minha opinião, tá? Praticamente é um aparelho assim, ó. Para quem está querendo entrar agora na linha, eu diria que isso aqui não é mais nem intermediário, porque já é antigo. É um aparelho de entrada, é uma entrada razoável, né? Para quem não entende nada, um aparelho que se arrasta, um aparelho que tem até um toque ruim na tela, você tem que fazer um pouco de força para tocar na tela, para ele sentir, ele dá um atraso, dá um lag. Não gostei do aparelho. Tecnicamente, a minha nota de 1 a 10 para esse aparelho seria 4, tá bom? É isso aí, pessoal, aqui é o Dr. Reclama, de fazer uma análise sincera do Xiaomi Mi A2 Lite. Né? Na minha concepção, com esse Android One, tá? Ele ficou uma bagaça. A gente tem exemplos de outros aparelhos com o mesmo hardware que tem uma fluidez um pouco melhor, que é o caso do Moto Z Play 2, apesar de ter as injeções de linguiça da Motorola, ainda acho ele um pouco melhor que esse aqui. Só uma questão de opinião, tá? E apesar de alguns bugs que o Android One vem apresentando, principalmente, já falei nesse modelo aqui, que é o defeito no CI, o aparelho para de carregar, mata a placa, né? Então é isso aí, pessoal. Fiz uma análise sincera, o Xiaomi Mi A2 Lite. É isso aí, valeu, um abraço.